beleza. Karine? Tak? Here we go.
Good boy. Good girl. Também. Assim? Isso aqui que eu não sei o que é essa buceta. Não tava fazendo assim, né? Será que é por causa da bateria? High resolution picture. Da bateria, é muito fraca, ele não tá carregando direito essa bateria, daí ele fica apitando porque consta mais ou menos como se estivesse acabando. Sabe aquela brasileira lá que eu vou treinar na outra semana?